Ó, você que tem livros velhos na sua casa que você não lê mais, eu aprendi uma coisa, livro não... tem livro que não dá para ser guardado. Eu mesmo não consigo armazenar tantos livros na minha casa. Mas se você tiver algum livro velho, você pode trazer aqui, ó, na geladeira dos livros, no Parque Centenário, tem no Parque da Cidade. E com certeza vão estar em outros lugares. Você coloca os seus livros e pega algum livro interessante que você encontra aqui, entendeu? É tipo uma troca de livros. E você pode fazer essa troca aí, melhor do que jogar fora, né? Tchau, gente. Fica com Deus aí. Até a próxima vez. Estamos levando só um pouquinho de livro para casa.